Em excesso, ela no geral faz mais mal. A obesidade, ela é um fator de risco, ela não é uma doença. Então, principais sintomas de diabetes são sede excessiva, fome excessiva, muita vontade de fazer xixi. A pessoa começa a fazer urinar muito por causa do açúcar no sangue. Esse açúcar sai todo na urina, leva água junto. A pessoa está numa constante sede que não sacia, porque o açúcar não consegue entrar nas células. Diabetes é isso, o açúcar não consegue entrar nas células para funcionar como um combustível, fica alto no sangue, sendo eliminado, e a pessoa fica com uma fome que não acaba nunca, uma sede que não acaba nunca. E prestar atenção no histórico familiar, né? Quando a gente fala em check-up, é importante a gente pensar em individualizar. Que pessoa é essa? Quem são os pais dela? Qual que é o peso dela? Os pais têm diabetes? Os tios? Ou não, ninguém na família tem diabetes. Alguém teve câncer de mama? Não, ninguém nunca teve nenhum tipo de câncer. Então isso também diz muito, além dos hábitos, a genética, o histórico familiar. A última questão é a seguinte: existe hoje toda uma preocupação, aliás, correta, com a estigmatização, com o preconceito, em relação à pessoa ser gorda. Mas, ao mesmo tempo, não tem o perigo da aceitação da gordura, porque a gordura, ela faz mal para a saúde, ou não? Em excesso, ela no geral faz mais mal. A obesidade, ela é um fator de risco, ela não é uma doença. Então, ela faz mal, se a gente, né, pegar no geral, a maioria das pessoas obesas, só que tem muitas pessoas que são obesas, que estão, né, que são eles, inclusive gostam de serem chamados de gordos, não evitar essa palavra, mas que fazem exercício físico, que têm hábitos saudáveis. Então também não necessariamente uma pessoa gorda, obesa, ela é menos saudável do que uma pessoa magra, mas que come fritura o tempo todo, doce o tempo todo, não faz exercício físico. Então isso tem que ser levado em conta. Falou muito importante. Ser obeso em si não É um problema, é um fator de risco para diabetes, para várias doenças, para hipertensão. O que eu acho que o que os obesos querem ressignificar é que não necessariamente eles não são saudáveis. Então, num geral, é um fator de risco, aumenta a chance da pessoa ter doença, é um fator de risco para doenças, né? Para pressão alta, para diabetes. Tem várias associações, e aí a gente não consegue dizer o que que é associação e o que que é causa, mas associação a colesterol alto, a aumento dos níveis de açúcar. Mas o que eles querem ressignificar é que muitos deles são saudáveis, ou ainda que muitos deles têm o direito de não quererem ser saudáveis. Então acho que é uma discussão mais Mas você filosófica. consegue ser obeso e saudável ao mesmo Eu acho que sim. tempo? Fazendo o quê? Atividade física, comendo bem. Tem muitas pessoas que são obesas, que essa é a estrutura da pessoa desde a infância, né? Provavelmente porque foi uma criança que já foi obesa, e aí depois na fase adulta é muito difícil perder peso. E faz atividade física, come bem, não fuma, e muitas vezes, nesse caso específico da pessoa que faz tudo isso, e às vezes até algumas pessoas não acreditam, né? Tem esse estigma de que a pessoa obesa entra na academia, todo mundo acha que é a primeira vez, e às vezes a pessoa vai sempre e está satisfeita com o peso. Nesse caso específico, ela pode ser mais saudável que uma pessoa que fuma, que não faz nenhum exercício físico, que come super mal. É É claro que vai ter magra. que olhar para esses outros fatores, que é magra, mas pode ter diversas doenças.